Oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo para vocês. No vídeo de hoje vai ser a nossa ceia de Ano Novo. Vou fazer algumas comidinhas aqui, mostrar para vocês. Vou mostrar também a nossa confraternização do Ano Novo. Tudo que der aqui eu vou mostrar para vocês. Eu espero que vocês gostem. Se gostarem, deixa o like, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Ative o sininho para receber os vídeos que for postado. Gente, vamos fazer agora um panetone. Aí aqui a gente vai utilizar para fazer a esponja 100 gramas de farinha de trigo. (100 gramas de farinha de trigo), 10 gramas de fermento biológico para pão, é mais ou menos uma colherzinha dessa de sopa, um chorinho, e 100 ml de água. Aí nós vamos misturar tudo isso aqui e vamos deixar descansando até ele dobrar de tamanho, ficar mesmo uma esponjinha mesmo. Aí a gente volta com os outros ingredientes para fazer o panetone. Água morna, viu, gente? 100 ml. Deixa eu misturar aqui assim, né? Pronto, gente. Aqui já tá a esponjinha feita, né? Agora eu vou levar para descansar. Eu vou botar nessa vasilha aqui que é menor, porque aqui toma muito espaço. Aí vou botar nessa aqui. Mas se vocês quiserem, vocês podem deixar aqui também, não tem problema não. Eu que quero tirar daqui. Agora cobrir aqui com um paninho e deixar descansar até ele crescer. Gente, bora fazer agora a massa do panetone. Temos aqui 400 gramas de farinha de trigo, 100 gramas de açúcar refinado. O meu açúcar é cristal. Eu não tinha açúcar refinado, então bati no liquidificador e tornei açúcar refinado. 10 gramas de leite em pó, 5 gramas de sal, 100 gramas de margarina, 80 gramas de gema, ou 5 gemas, que dá a mesma coisa, uma colher de sopa cheia de essência de panetone e 150 ml de água em temperatura ambiente e 150 gramas de gota de chocolate. Eu não tinha as gotas de chocolate aqui na cidade, eu peguei dessa gotona aqui, ó, e fui cortando em 4 pedacinhos, que dá certo também. E aqui a esponja que já tá pronta, então bora pro panetone. Ou que não quiser chocolate, porque aqui a gente não gosta de fruta cristalizada, então vou fazer estilo chocotone. Mas que não quiser ou que gosta de fruta, pode trocar pelas frutas, viu, gente? Não tem problema não. Começar aqui colocando as 400 gramas de farinha de trigo, o açúcar refinado, as 100 gramas, o leite em pó, o sal. Vou misturar isso aqui um pouquinho. Botar agora a margarina. Quem quiser usar manteiga, gente, pode usar também. Essa aqui, a margarina é melhor. Vou acrescentar agora as 5 gemas. As gemas aqui, gente, pessoal, é bem amarelinho, porque é de frango, da galinha caipira, viu? Aí fica bem amarelinho a massa. Aí não precisa nem de corante. Tem gente que bota corante, aqui eu nem preciso, graças a Deus. Agora eu vou colocar também as 150 ml de água. Vou colocando aos poucos, viu? Pessoal, vamos acrescentar agora a esponjinha que a gente fez. Agora vamos misturar tudo aqui. Vou acrescentar logo também, antes que eu esqueça,
a essência. A essência de panetone. Não, botar ali assim mesmo. Aí, como aqui a minha colherzinha é de chá, eu vou botar 2. Mas de sopa você coloca 1. Não bora mexer isso aqui, pessoal. Daqui a pouco eu vou ter que botar a mão pra poder mexer. Vou botar a mão agora. Minha mão tá limpa e higienizada, viu, gente? Ela fica uma massa pegajosa, viu, gente? Não fica aquela massa durinha, não. Ela fica um pouquinho mole. Aí a gente vai sovando ela. Se quiser, pode sovar aqui mesmo na vasilha. Ou se quiser, melhor, bota na bancada. Eu acho que eu vou sovar aqui mesmo, que chega de bagunça. Pessoal, eu sovei a massa aqui, ó, por uns 10 minutos. Sovando. Quanto mais você sovar, melhor ficar a massa, né? Então, sova bem direitinho. Ela fica assim, ó, gente. Pegajosinha, tá vendo? Aí a gente vai deixar ela descansar aqui na faixa de uma meia hora, mais ou menos. Aí depois nós vem colocando o chocolate. Aí a gente vai botando as forminhas também. Então, bora deixar descansar aqui essa massa. Pronto, gente. Aí já dobrou de tamanho. Agora vamos acrescentar o chocolate. Quem quiser fruta, bota a fruta nesse momento. Aqui a gente não gosta, aí botar o chocolate. Aí misturar agora para poder esse chocolate pegar todinho na massa. Aí depois você vai levar na forminha e deixar inchar mais um pouquinho. Pronto, gente, já misturei tudo. Agora eu vou botar nas forminhas. Arrumar aqui direitinho na forminha. Pronto, agora deixar crescer agora. Agora vai ser uma grandona, gente. Eu fiz umas pequenas pra minha filha fazer um negócio aqui no final do ano. E agora vai ser a grande. Aí, pessoal, o tanto que deu. Deu 2 grandes de 350 gramas cada uma e 4 pequenas de 100 gramas. Mas aqui ainda vai inchar. Antes de eu botar pra assar, vou mostrar pra vocês como ficou. Gente, aí já cresceu o panetone. Agora eu vou levar pra assar no forno a 200 graus por cerca de uns 40 minutos. Pessoal, olha o panetone como ficou depois de assado. Ficaram bem bonito. Parece que tá bem fofinho, mas ainda tá quente. Quando esfriar, eu vou cortar um pra vocês verem. Mas ainda tá meio quentinho. Mas tão lindo. Pessoal, o panetone pra ver como ficou. Olha como ficou. Bem fofinho, ó. Ó dentro. Agora vamos fazer aquele teste pra ver se tá desfiando, né? Ó. Ainda tá morninho ainda. Que delícia. Pessoal, bora fazer agora uma surpresinha de uva. Aqui nós vamos precisar de uma caixa de creme de leite, uma caixinha de leite condensado, vai ser 500 ml de leite e 3 colheres de maisena, 2 a 3 colheres de maisena. Qualquer coisa eu deixo certinho quanto foi que eu usei, viu? Na descrição. Então bora lá, botar primeiro o leite condensado. Colocar o creme de leite. E agora bora misturar esses dois aqui. Agora eu vou colocar o leite.
Vou colocar aqui também as 2 colheres de maisena para poder dissolver no leite, para ficar melhor. Depois de dissolvida, a gente vai juntar aqui, pessoal, para poder levar pro fogo. Eu não vou usar gema de ovo, pessoal, porque eu não gosto. Mas se vocês gostarem, vocês podem botar também uma gema de ovo aqui. Agora vamos mexer até engrossar. Pessoal, já tá pronto aqui já, ó. Tá vendo? Ficou bem cremoso. Agora a gente vai levar, botar numa vasilha e deixar esfriar para poder montar. Agora bora fazer o ganache. Minha filha que vai fazer. Gente, vamos fazer o ganache. Vamos precisar de uma caixinha de creme de leite e umas 2 às 3 colheres de achocolatado. Então. Vamos dar uma mexida agora, galera. Vamos misturar aqui e levar pro fogo. Bora fazer o ganache aqui, galera. Bota aqui no fogo e mexendo. Gente, esse é o ponto do ganache, ó. Ficou bem molinho, mas quando ele esfriar, ele engrossa mais. Pessoal, agora eu vou fazer uma calda aqui pro pudim. Já derreter aqui o açúcar pra calda. Aqui tem mais ou menos uma xícara e meia, mais ou menos, de açúcar. Aí depois a gente vai botar meia de água. Pessoal, já botei a água aqui pra fazer a calda. Agora eu vou deixar derreter esse açúcar aqui, ó. Aí tá pronto. Ó, pessoal, a calda já tá boa, ó. Contei esse aqui, ó. Tá vendo? Fica fazendo fiozinho. Ó. Aqui já tá bom. Agora bora deixar esfriar um pouquinho pra gente montar, enquanto a gente faz o pudim. Pessoal, bora hidratar agora, né? A gelatina. Pra poder fazer o pudim. Que eu vou fazer o pudim sem ir ao forno. Vou botar aqui umas colheres de água. Pra poder hidratar. Três colherzinhas de água. Pronto, agora vou deixar hidratando aqui. Enquanto isso, bora bater o pudim. Pessoal, bora agora fazer o pudim. A massa do pudim agora. Uma lata de leite condensado. Com essa mesma lata de leite condensado, você vai medir o leite, que vai ser uma caixinha dessa aqui também de leite. Vamos colocar também uma caixinha dessa aqui de leite de coco. Pronto, agora a gente vai bater tudo isso aqui. E por último, vamos colocar a gelatina. Pessoal, vou acrescentar agora a gelatina. Pessoal, agora vou colocar aqui, ó, a calda que a gente fez. Vou espalhar um pouquinho dessa calda aqui na forma, né, gente? Para o pudim todinho ficar com gostinho da caldinha. Agora vou colocar aqui o pudim, gente. Ixi, o pudim parece... a calda parece estar misturando com o pudim. Vai ficar gostoso também, não tem problema não. Pronto, agora bora cobrir com papel filme e levar para gelar. Pessoal, bora fazer aqui o salpicão. O salpicão é um pouquinho diferente. Aqui nós vamos usar 2 cenouras médias, uma lata de milho verde, um pouquinho de cheiro verde, requeijão cremoso, 200 gramas de queijo mussarela, 200 gramas de ricota fresca, 200 gramas de presunto e 500 gramas de peito de frango já desfiado. Bora começar botando o peito de frango.
a cenoura, o milho verde, a ricota, o presunto, e o queijo mussarela. Vamos mexer isso aqui agora. Aqui é melhor. Vou colocar agora também o cheiro verde. Vou botar agora o requeijão. Quem não quiser usar requeijão, gente, pode usar maionese. Mas eu vou fazer com requeijão. Pessoal, pronto, já tá tudo misturado. Agora eu vou botar na travessa. Só não vou botar batata palha agora, tá, gente? Eu vou deixar pra botar na hora de servir, pra poder ficar crocante ainda. Porque se botar agora, ele vai ficar mole. Então, eu vou espalhar todinho aqui e vou guardar na geladeira para ele ficar bem geladinho para na hora de servir. Pessoal, vamos fazer aqui a surpresinha de uva. Ontem nós fizemos o creme, aí eu deixei gelando, porque tava muito quente e nem ia dar tempo de esfriar para a gente poder fazer na mesma da hora. Então, eu peguei e deixei a noite toda gelando. Aí agora vamos levar para a batedeira. Vamos bater com um pouquinho de creme de leite. Aí eu vou botar também um pouquinho de leite em pó, para poder bater junto, para ele ficar mais cremoso, porque aqui ele tá duro, tá vendo a pelotinha? Então nós vamos bater ele. Na hora que tiver batido aqui eu mostro para vocês. Pessoal, como ficou o creme? Que delícia! Olha, super cremoso, ó. Que gostoso. Vou colocar aqui agora na travessa um pouco desse creme. Aí vou colocar aqui, ó, umas uvinhas partidas, tá vendo? Pra decorar. Esse não é uma uva graúda, a uva tá imensa. Olha o tamanho dessas uvas. Pronto, agora vamos botar mais um pouco do creme. Agora vamos botar o ganache, né, pessoal? Agora eu tô achando que eu peguei uma forma muito pequena pra isso, hein? Aí, pessoal, como ficou? Ficou muito bonito, né? A minha decoraçãozinha. De 0 a 10, quanto vocês dão para essa decoração? Deixa aí nos comentários. Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês a nossa ceia de ano novo. Aqui tá um feijãozinho verde, estilo tropeiro. Uma farofinha de bacon. Fiz um arrozinho também com milho, cenoura e um cheiro verde. Um vinagretezinho, o salpicão. Aí de sobremesa nós temos pudim, panetone que recheei ele. Olha que lindo. E tem esse aqui, surpresinha de uva. Vou acender aqui para vocês verem melhor. Essa vai ser a nossa ceia de ano novo. Não é muita coisa, pessoal, porque aqui só somos 3 pessoas. Aqui é até muito. Mas glória a Deus, né? Uma saladinha aqui, meu povo. É pouca, né? Porque eu tô de dieta. Um arrozinho. Uma farofinha de bacon. Meu delícia. E feijãozinho. Vamos pegar a carne, né, meu povo? Galera, olha meu pratinho de responsa. Olha que lindo.
Quieto, moço. Quer que eu bote no trem? Aê! Feliz ano novo, meu povo! Tudo isso pra não. Feliz ano novo, feliz ano novo! Pessoal, nosso ano novo aqui, ó. Uma fogueirinha, parecendo até São João. Mas é ano novo. Uma lua linda aqui. Pena que o celular não dá pra ver direito. Mas estamos aqui curtindo nosso ano novo, né, filhota? É isso aí. Feliz ano novo, gente. Feliz ano novo, meu povo. Que Deus abençoe cada um de vocês, cada um de nós. Amém. E toda a família de vocês também. Que esse ano possa ser um ano de realizações para todos nós. Amém. Glória a Deus. Curtindo aqui uma fogueirinha, um sonzinho e umas comidinhas deliciosas que eu fiz aí que eu mostrei para vocês. Oi, gente. Feliz ano novo para vocês. Outro dia por aqui. A minha filha foi editar o vídeo, aí eu não tinha finalizado, aí eu vim aqui para finalizar com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa confraternização de ano novo. Não mostramos muitas coisas porque é só nós três, não tem necessidade de fazer muita coisa, não é lá aquelas festas, mas graças a Deus que nós passou com vida e saúde, a família reunida, isso é o que importa, né, gente? Eu espero que vocês também esteja tudo bem com vocês, que Deus possa abençoar esse ano, que os seus sonhos se realizem, entendeu? Todos os seus propósitos que vocês entregaram na mão de Deus, que se for da permissão dele, que tudo dê certo em nome de Jesus. E muito obrigado, gente, por ter assistido o vídeo e até o próximo. Tchau, gente!